Como é que é, pessoal? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo de Call of Duty Black Ops 3, pessoal, e eu hoje trago-vos novidades fresquinhas relativas aos prestígios do multiplayer deste grandioso e épico Call of Duty Black Ops 3, pessoal, porque caso vocês não saibam, ou caso já saibam, o David Von Dart, literalmente na altura do lançamento do Black Ops 3, tinha-nos dito que, para além dos prestígios que estão neste Black Ops 3, já sabemos que são 10, ou seja, já chegámos ao 10º prestígio, basicamente chegamos ao Grand Master prestígio, ou seja, depois de finalizarmos o 10º prestígio, chegámos a nível 55 do 10º prestígio, bem, acabou-se os prestígios no Black Ops 3, chegámos ao Grand Master prestígio, e literalmente ele avisou-nos que, para nos irmos preparando, queria haver algo extra para além deste 10º prestígio, deste Grand Master prestígio no Black Ops 3, para nos irmos preparando, queria ser uma coisa mesmo bacana, mesmo hardcore, e que não iria ser nada fácil de completar, por assim dizer. E portanto, pessoal, finalmente o dia chegou, finalmente recebemos essas novidades, que é mesmo awesome, e é o que eu vou-vos explicar neste vídeo. Juntamente com esta novidade dos prestígios, basicamente, da forma como nós sabemos isto, foi através de um grandioso patch que entrou live no Black Ops 3, para além destas informações do prestígio, tivemos informações de supply drops, houve uma grande modificação no multiplayer, principalmente das supply drops, a adição de 3 novas armas e outras cenas em que eu já fiz vídeos a falar sobre este patch, pessoal. Já sabem, não percam esses vídeos, links estão na descrição. Eu simplesmente dividi as informações que vieram neste patch, porque realmente havia informações que estavam para estar juntas, outras que não, que é o caso dos prestígios, que merecem o seu vídeo à parte, porque estas novidades são mesmo awesome, awesome, awesome. Já sabem, pessoal, não percam nenhum vídeo, está tudo sempre na descrição. Mas portanto, pessoal, bora lá entrar nesta novidade agora dos prestígios, que eu estou mesmo super hype e tenho a certeza que vocês vão ficar. Portanto, vocês sabem, como eu já vos disse, temos 10 prestígios de base no Call of Duty Black Ops 3, chegando ao 10º prestígio, nível 55, bam, estamos a prestígio master, supostamente não havia mais nada a fazer, pessoal, até hoje, oh meu Deus. Portanto, preparem-se, agora nós temos 1000 níveis para percorrermos, pessoal. Não são 50, não são 100, não são 200, são 1000 níveis para percorrermos, pessoal. Portanto, eu vou-vos pôr agora a imagem de um rapaz que basicamente já estava em Grand Master e que basicamente foi uma das primeiras pessoas a perceber-se do patch, a perceber-se desta nova novidade. Portanto, ele basicamente listou a fórmula como é que isto iria funcionar, porque ele já descobriu. E portanto, temos a seguinte fórmula que vai resultar agora estes novos prestígios neste grandioso e épico Call of Duty Black Ops 3. Portanto, vocês basicamente, chegando ao Grand Master, nível 55, começam a evoluir para 56, 57, 58, 59, etc, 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 até chegarem, como é óbvio, se conseguirem GG, a nível 1000. Holy shit! Ok, portanto, a lista é a seguinte. Nível 100, ou seja, ao chegar ao nível 100, ou seja, ao prestígio Grandmaster, nível 100, basicamente vocês desbloqueiam o símbolo do primeiro prestígio do World at War, Black Ops 1, Black Ops 2. Chegando ao nível 200, recebe o segundo prestígio do World at War, Black Ops 1, Black Ops 2, sempre assim, sempre assim, sempre assim. Nível 900, nono prestígio do World at War, Black Ops, nível 9, nono prestígio do Black Ops 1 e nono prestígio do Black Ops 2. E depois, pessoal, chegando ao nível 1000, vocês, obviamente, desbloqueiam os restantes símbolos de prestígio. Como vos pôr agora no ecrã, os do World at War, são os que provavelmente vocês não viram muito, porque foram nos Call of Duty mais antigos. Depois põe Black Ops 1, põe os Black Ops 2 e também põe os Black Ops 3, caso vocês estejam curiosos. Portanto, chegando ao nível 1000, bam, 10º prestígio do World at War, recebemos também o 10º prestígio do Black Ops 1 e o 10º prestígio do Black Ops 2. Mas como é óbvio, o Black Ops 1 e o 2 tiveram mais prestígios, portanto, 11º a 15º prestígio do Black Ops 1 também é desbloqueado, e depois desbloqueamos também um dos prestígios, um dos símbolos mais prestígios mais bonitos, na minha opinião, que é o Prestige Master do grandioso e épico Call of Duty Black Ops 3, pessoal. E vocês, ao fazerem isto, literalmente, vocês, a partir do momento em que chegam a Master, aliás, do Black Ops 3, podem literalmente escolher qualquer um dos símbolos do prestígio, podem literalmente pôr o símbolo do Black Ops 3, o primeiro prestígio, por exemplo, podem fazer isso mesmo estando a nível Master. Portanto, o que isto quer dizer é que basicamente vocês, chegando a nível Master, ou neste caso, a nível 1000, prestígio Master todo mesmo tipo completo do Black Ops 3, vocês podem escolher o símbolo do prestígio de qualquer um destes codes que vocês mais gostarem. E sem dúvida nenhuma que, para mim, ou é o 15º do Black Ops 1, aquela caveira MM é awesome, também está no Black Ops 2 como sendo o prestígio, do prestígio, não, tive de fazer umas contas rápido, mas gosto mesmo, bué, do Grandmaster do Black Ops 2, ou do Black Ops 3, não é assim tão awesome. Aliás, os Black Ops 3 são mais ou menos, para assim dizer, para mim é mesmo o Grandmaster e o da caveira do Black Ops 1 são mesmo os mais lindos. O World at War são, vá, em cima dos prestígios um bocado mais antigos, não são assim nada de especial. E portanto, só caso vocês cheguem a Grandmaster prestígio, o que vai acontecer é, como eu já vos expliquei, chega ao nível 55,
A partir daí, vocês basicamente, para conseguirem chegar a nível 56, vocês têm que conseguir 55 mil de XP. Que ainda não sei, eu realmente não sei quanto é que isso equivale, mas eu acho que esse XP é quase equivalente a vocês fazerem um Prestige do Call of Duty Black Ops 3. É a quantidade de XP total que vocês precisam para chegarem de nível 1 a 55 no Prestige Black Ops 3. É a quantidade de XP que vocês precisam para passar de 55 para 56, ou seja, basicamente vocês vão estar sempre a fazer um Prestige por um nível, portanto é mesmo caótico. Não se preocupem, porque 56 a 57 é 55 mil, 57 a 58 é 55 mil, portanto até nível 1000 de grande meme master do Black Ops 3 é sempre a mesma quantidade de XP, que é os 55 mil. Agora, é verdade que isto não está confirmado, mas o rapaz que já está neste grande master está a dizer que realmente tem sido sempre assim, até o nível 56 que ele está agora, tem sido sempre assim e que deverá ser sempre assim. Ele também apontou uma cena em que, basicamente, como vocês podem trocar o vosso símbolo para, estando em grande massa, podem pôr o símbolo do primeiro Prestige do Black Ops 3, assim faz parecer que vocês voltaram para o primeiro Prestige, por assim dizer. É um bocado, engana um bocado assim a comunidade. O que acontece é que, basicamente, o vosso símbolo do vosso, do nível em que vocês estão, 55, 56, 57 e isso tudo, fica a laranja, como eu também devo estar a mostrar nas imagens. Portanto, só basicamente fica um indicador. Eu espero que estas cores, por um lado, deem para alterar, tanto chegando a nível 100 fica tipo azul, a nível 200 fica verde, uma cena assim. Agora, também vou salientar que isto em multiplayer vai fazer parecer que o pessoal que esteja nestes níveis seja hacker. Sem dúvida alguma que muita gente vai pensar isso. Eu, se realmente me aparecesse um gajo assim e eu não soubesse que havia esta cena do nível 200 e caraças, se eu não soubesse, eu pensava que o gajo era hacker e eu bazava de logo. Portanto, é uma coisa que eu acho que a Treyarch tem que ter atenção, se calhar no futuro é capaz de causar alguma confusão, portanto eles caras são capazes de arranjar um bocado disso. De qualquer maneira, a comunidade vai saber, porque isto é Black Ops 3, é um Call of Duty, está com uma hype do caraço. Portanto, só comecem, peguem no comando, liguem a PlayStation 4, esqueçam a escola, esqueçam a vossa vida social, esqueçam tudo o que têm para fazer e cheguem a nível 1000. Estou a brincar com o meu, portanto, este até agora é o máximo, é um nível completamente, tipo, espetacular para se chegar num jogo de Call of Duty. Obviamente só é por um lado possível graças às novas gerações de consola também, mas tipo, esta ambição e este tipo nível super de mil pessoal, mil níveis, oh meu Deus, é tipo, é mesmo bué gigante. Eu acredito e sei que alguém vai conseguir chegar a este nível 1000 antes do próximo Call of Duty sair, mas é tipo, é uma pessoa que realmente tem mesmo muito tempo para dedicar a isto, coisa que eu não deveria fazer. Se chegar ao grande massa já fico bastante feliz, mas portanto, é mesmo uma grande ambição, pessoal, tipo, é mesmo bacana esta cena. Por um lado é fixe, porque o jogo vai, nunca morre, há sempre cenas para desbloquear, sempre cenas para fazer, e isso tudo. Vocês também chegando ao nível 100, basicamente a única coisa que poderão fazer, que eu acho que vocês não querem. Peço desculpa, pessoal, aliás, chegando ao nível 55 do Grand Master Prestige do Black Ops 3, a partir daí a única coisa que vocês podem fazer é um fresh start, ou seja, recomeçarem a fazer os Prestiges de novo, não podem desbloquear mais cenas, mais permanent unlocks e isso tudo. Isso acaba no Grand Master Prestige, portanto, tenham cuidado, não se enganem, não cheguem em Grand Master e façam um fresh restart, não sejam novos, porque isto era mesmo muito, muito mal. Mas, portanto, pessoal, é este outro vídeo que eu tenho para fazer sobre este novo Mega Patch que entrou live no Black Ops 3. Espero que tenham curtido este vídeo. Digam-me qual é que era a vossa ambição. Nível 1000 é algo muito, muito high. Eu, como vos disse, Grande Master Prestige já ficava feliz. Vá, se calhar nível 70 do Grande Master já ficava bastante feliz. Portanto, vamos ver como é que as coisas correm. XP ganha-se minimamente bem. 55 mil XP eu realmente não sei quanto é que equivale, mas deve equivaler quase a um Prestige no Black Ops 3. Sem dúvida alguma, ou muito perto disso. Portanto, pessoal, espero que tenham curtido este vídeo. Sabem, se curtirem, esmaguem o like, partilhem com os vossos colegas, subscrevam-se e subscritam. E como sempre, eu irei ver-vos no meu próximo vídeo, pessoal. Peace, adiós, beijinhos e até à próxima!